Este local, que eu vou chamar de local de saúde. Posso chamar assim, professor José Luiz? Esse é o nosso espaço saúde. Aliás, é o mais novo espaço saúde da cidade, onde nós teremos inúmeras modalidades: acupuntura, treinamento físico, pilates, massoterapia e fisioterapia em diversas modalidades também. E toda a equipe aqui, equipe de profissionais. Está aqui também a Rosângela, que também é a coordenadora, diretora também aqui da Estúdio Personal. E aí, fala um pouquinho pra gente sobre esse novo espaço, né? A proposta, qual é a proposta aqui da Estúdio Personal? A proposta nossa principal é um trabalho para atender as pessoas com o objetivo de melhorar principalmente a saúde, condicionamento físico, melhorar sua postura, melhorar a qualidade de vida como um todo, né? Então a pessoa vem para cá, ela pode fazer o trabalho todo de condicionamento físico, pode já fazer um trabalho com a massoterapeuta, visando relaxamento muscular, diminuir o estresse do dia a dia, fazer um trabalho de acupuntura estética, já com o objetivo de melhorar a parte estética, melhorar a parte da beleza. Então já é um trabalho integrado entre várias modalidades, com o objetivo de atender as necessidades de cada pessoa, né? E o trabalho que vocês estão preparando aí para as pessoas da terceira idade ou da melhor idade, como é que está esse projeto aí, está encaminhado? Tá, sim, é um dos objetivos principais da gente, como é ter saúde, né? Então, trabalho com a terceira idade é um trabalho que vai trazer muita qualidade de vida para esse tipo de público, porque tem alunos que vêm com objetivo principal, parte estética, e não, da terceira idade a gente sabe que já é diferente. Eles não estão buscando só estética, eles buscam a melhor qualidade de vida. Então a gente está com todo um projeto especializado para atender diretamente esse pessoal, esse público da terceira idade, que com certeza é um público que necessita muito de saúde, que é o nosso objetivo principal aqui, né? Maravilha! Endereço aqui da Estúdio Personal é Plínio Brasil Milano 801. Isso. Telefone, José Luiz. 3085-0560. Liga pra cá. O pessoal vai estar esperando a tua ligação, né, para dar todo esse atendimento especial com muito carinho para você aí da melhor idade. Como eu comecei na matéria aqui, saúde e bem-estar é aqui na Estúdio Personal. Vem pra cá.